Segura a mão direita. Obrigado, presidente. Não tem muito a dizer, gratidão, não. Você é mérito teu. Obrigado. Podemos... Teu atleta, com a tua envergadura. Obrigado, presidente. O conceito que você tem, você é um exemplo de caráter, de liderança positiva, né? Nós temos Valeu. Aí uma empreitada esse ano aí, nós vamos depender muito desse potencial que você tem, né? Não, pode chegar no final do ano num objetivo aí. Valeu. Sucesso, guerreiro. Valeu, Deus, obrigado. Estou abençoando grandemente. Você. Valeu, obrigado. Obrigado. Alex. Valeu.
felicidade. Tem muito trabalho atrás. Isso aí, essa semana estava visualizando aí, fazer um gol aqui em casa. Minha esposa está ali também, minhas filhas chegaram, minha família chegou aí. É uma motivação extra. Mais feliz, gratidão a Deus, que sem ele essa oportunidade não tivesse chegado.